Eu aluguei um Airbnb pra ficar com o boy que eu tava ficando. E a gente foi pra esse Airbnb, mano. E a gente bebeu. E aí, mano. Tipo, ele ficou na sala assistindo uns clipes, mano. E eu dormi. Porra, se eu soubesse, tinha levado o meu note, tá ligado? Eu falei, mano, qual a sua, tá ligado? A gente é brother, mano? Que é, mano? Eu não entendo, tá ligado? Aí eu falei, mano, é isso. A próxima vez jogar um Uno pra gente jogar, fazer alguma coisa divertida. Sabe? Tipo, mano, o Airbnb ele tinha uma sala, um quarto e lá fora.